Da cidade, ó. Show, hein? Londrina entra no campo aqui para aquecer. Londrina entrando em campo, o estádio do Café já começa a ser um pouco preenchido aí. Hoje nós temos, eu acredito que vai dar mais que 2 mil torcedores aí hoje, tranquilo. Lembrando que o estádio do Café é capacidade para 36 mil lugares, tá? É um estádio muito grande aí para quem está assistindo e não conhece, né, a capacidade do estádio do Café. Londrina em 2000 e... se eu não me engano, 2014, ele colocou 30 mil torcedores aqui no Estádio do Café contra o Curitiba. 2017? Barão, vai começar, hein? Vai começar, hein? Vai começar, hein? Escanteio do jogo pro Londrina, hein?
Quanto que eu tenho pro Londrina no jogo? Londrina continua nessa pressão, galera. Nessa pressão, torcida animadíssima. A gente tá em busca aí disso. Disso. Olha o tubarão, até o tubarão tá animado. Problema nosso aqui na Série C é que não tem VAR. Time da virada. Busca um empate aqui no Estádio do Café. Nessa noite maravilhosa aqui, essa noite da virada aqui no Estádio do Café, hein? Eu acredito. O jogo fica mais disputado aqui nesse final de primeiro tempo, falta 5 minutos. Botafogo tomou conta um pouco aí. Mas o Londrina continua nesses ataques. Mas assim, a
gente vai fazer um gol aí. Acredito que a gente vai empatar e depois pensar em virar. Torça aí, já deixa o like, se inscreva no canal e vamos embora. O goleiro tá enrolando desde o primeiro minuto da partida aí, pessoal. Ele vai receber cartão até no final do jogo, ele vai tomar um cartão aí. Ele tá enrolando muito o goleiro do Botafogo. É muito. Cantei pro Londres. A torcida tá muito brava com o juiz aí, e com razão, hein, pessoal. O juiz tá prejudicando bastante o Londrina aqui no Estádio do Café. Acho que foi um morcego aqui, sei lá o que que era. Olha lá o Londrina, olha lá. Ai, meu Deus. Agora pode dar cartão, não tem problema não. Deu cartão. Ó, faz um minuto que o jogador tá ali, caído. Falta pra cobrar. Isso é primeiro tempo ainda, hein? Nem chegou no segundo tempo. É. Fácil não é não pra nós, torcedor do Londrina. Que time, hein? Fez um gol de cabeça ali, nada a ver. Vai acabar o primeiro tempo. O juiz deu 4 de acréscimo, tá bom. 4 vale a pena, mas assim, esse Botafogo vai vir depois enrolando muito. Quem sabe o Londrina faz um gol aí nesse finalzinho, né? Último ataque do Londrina aí no primeiro tempo. Ai, lateral, o juiz vai deixar. Ah, não. Ah, não. É isso aí. É o resumo do juiz. Intervalo, tá rolando uma provocação entre as torcidas aqui. O que deu pra perceber que a torcida do Botafogo aí, eles estão com várias camisas ali de outras torcidas, sabe? Foi isso que a gente entendeu e interpretou daqui. O exemplo do tubarão aí, ó. Olha o tamanhozinho. Tá aí, ó. Vai iniciar o segundo tempo. A gente tá nessa posição aqui pra pegar o gol balançando ali do Londrina. Só um detalhe pra vocês, que eu não entendo porque o Londrina sempre ataca no segundo tempo lá daquele outro lado. Eu concordo no que o Londrina tinha que atacar desse lado aqui, ó, do lado da torcida, né, com o apoio da torcida. Mas o Londrina sempre ataca o segundo tempo para o outro lado. Eu não sei por que isso acontece. Mas se você puxar aí de 10 jogos, 9 jogos o Londrina ataca o segundo tempo lá longe. Thank you.
gol do Londrina Esporte Clube. Tem Londrina. É agora. Nossa. Londrina tá chegando, hein? Deu vermelho pra quem? Rolou confusão aqui, a torcida explodiu. Virou aquele clima agora, hein? Boa, goleirão! A torcida do Botafogo recolheu a faixa deles. Provavelmente a torcida torcida que pediu pra a torcida do Botafogo pediu pra alguém trazer a faixa deles aqui, né? Porque até a faixa recolheram já. A torcida do Londrina segue cantando a todo minuto, mas ainda o Londrina não fez aquele gol, aquele tão sonhado gol que a gente quer aqui no Estádio do Café. Deixa o like, é muito importante vocês deixar o like, que eu sempre vou estar trazendo vídeo para vocês relacionado ao Londrina Esporte Clube. Público total 2.300 aproximado aí. Falei pra vocês, hoje ia ser acima de 2.000. Fiz uma apostinha com o meu irmão aqui, falei 2.500, ele falou 2.800. Essa eu levei, hein? É, mas tá bom. Já deu uma subida boa no público aqui no Estádio do Café. Escanteio pro Botafogo. Londrina segue tocando essa bola, mas ficou difícil. Um pouco complicado agora. O Botafogo tá fechando bem essa área dele, sabe? E bola aérea, eles estão ganhando todas as bolas aéreas do Londrina. Torcida do Botafogo quase indo embora, falta 20 ainda para acabar. É, ali tem família, né? Mas a organizada que chegou tá indo embora já. Um pouco de medo aí, né? Ah! Falta perigosa pro Londrina bater.
tem que ser agora. Tem que ser agora, tem que sair agora de falta. Vamos lá, Tubarão. Lateral agora pro Londrina. Consegui filmar, foi de cabeça, vou deixar aqui pra vocês. Que emoção, galera, que emoção. Isso é Londrina. Você torcer pro Londrina não é fácil, não. Incendei a torcida aqui no Estádio do Café. Aqui é o Londrina Esporte Clube, é sempre assim. É na emoção, é na raça, hein? Incendei o café agora, hein? Agora vai incendiar o café, a pressão vai ser absurda em cima desse Botafogo. Lembrando que o Botafogo é o segundo colocado aí da Série C. Explode o café! Só dá Londrina! Olha o tubarão atrás do gol lá! O tubarão tá doido! Olha o tubarão chamando a torcida! Lembra do goleiro? Lembra do goleiro? É esse goleiro aí! Vai se complicar. Vou morder, tubarão. Momento único aqui no estádio. A torcida se levanta a apoiar o Londrina, tanto na cadeira quanto no estádio inteiro. É o momento, Londrina. Vai subir os acréscimos já no estádio. É nossa, é nossa. O estádio inteiro pediu pênalti, juiz. Que raiva! Falta pro Londrina agora, hein? Falta pro Londrina agora, hein? Faltando 4 minutos pra acabar. Sobrou, sobrou. Tem pro Londrina, não, lateral. Não, juiz! Para! Ele tá doido, galera. Esse juiz tá maluco. Não esquece de deixar o like aí, se inscrever no canal, galera. Deixa o like pra dar aquela moral. Acaba o jogo no Estádio do Café. Londrina 1, Botafogo 1.